Vamos ler a Bíblia Sagrada, aos Hebreus, capítulo 4, a partir do verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote em Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nós precisamos, Senhor, da ajuda do Senhor em tudo, muito especialmente quando estamos dissertando sobre as Escrituras, a Tua Palavra. Por isso, ó Deus, contamos com o Senhor e assim, perdoando os nossos pecados e curando as nossas enfermidades. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Se referindo aos três jovens, Sadraque, Mesaque e Abednego, lá na Babilônia, que significa confusão, Babel, e eles foram para lá de que forma? Foram levados cativos. E quando novos ainda, Daniel tinha 12 anos de idade quando foi para lá. Avalia que sofrimento que os pais e que eles próprios tiveram. E o importante é que nós sabemos que, por informação do profeta de Deus, que o judeu, israelita, que não estivesse naquele cativeiro, estaria sem a bênção de Deus. Isso é curioso? É, sim. Determina a fé de cada cristão. Se não estivesse lá, no cativeiro, estaria sob maldição? A bênção não seria se tivesse escapado, não ter ido para lá, para o cativeiro de Babilônia? Não, aquilo estava profetizado. Eles dizem assim: os justos pagam pelos pecadores. Até certo ponto tem sentido. Os filhos de Deus sofrem todo o tempo, desde a transgressão do Éden, como Abel sofreu a própria pena de morte por parte de Caim. Sofre em meio à tribulação. O mundo jaz no maligno. Agora,
destacando aqueles três jovens, o profeta diz: posso ver lá, certa manhã. Vamos virar nossas câmeras lá para aquele lado um minuto. E veja e observe. Eu posso ver aqueles garotos lá embaixo, certa manhã. Eles disseram: agora veja o rei, aliás, agora o rei disse: todos que não se inclinarem, nós vamos lançá-los na fornalha ardente. Que sentença! Todo sofrimento ali era por culpa do pecado, não deles. Como o justo sofre agora por causa do pecado do mundo, sofre as doenças, os acidentes na vida, todas as dificuldades. E eles foram e oraram uma noite. Oraram com a mesma disposição. Oraram com a mesma disposição. Todos três tinham a mesma disposição. Estavam dispostos a não se encurvarem diante da estátua. Agora, o que eles decidiram foi baseado no que eles tinham a respeito da idolatria, e que só podia se curvar diante de Deus. Pois bem, eles oraram uma noite. Oraram. Eles oraram. Eles oraram. No dia seguinte, quando anunciaram que eles teriam que se inclinar diante da imagem, ora, eles viraram suas costas para ela. Era para adorá-la, se encurvar. Mas eles viraram as costas. Decisão tomada de uma forma unânime, de acordo com Deus. Então ele chegou e disse: rapazes, o reino, vocês fizeram isto? A resposta não foi outra: sim. Bem, nós aqueceremos mais a fornalha 7 vezes mais quente do que estava então. Vocês vão decidir, não? Para estudar tem que ser dessa forma. Para trabalhar tem que ser dessa maneira. Vocês é que decidem. Agora, não é aquilo estranho? Havia uma prancha de acesso colocada aqui, subindo em direção à boca da fornalha.
Estava tudo vermelho ao redor da Babilônia naquela manhã. O fogo rugindo. As lutas tremendas. Estou aplicando dentro do próprio lar. Ora, e eu posso ver o rei Nabucodonosor como um homem moderno hoje. Ele assentou ali fora e disse: agora vamos simplesmente queimar toda aquela religião do Espírito Santo daqueles rapazes. Vai acabar. Disseram, em plena revolução militar, num salão de barbeiro que trabalhava ali um irmão, ele ouviu: dentro de um mês não existirá mais o tabernáculo da fé. Quem não existe mais são eles. O tabernáculo está aqui. Oh, sim, não pense você que o diabo não lhe queima. Claro, claro que queima. É por isso que você precisa de orar. Mas recordem, o Espírito Santo, ele mesmo é fogo. Ah, ele é fogo. Agora quero que observe, que você observe. A mensagem é o caminho de Deus preparado para nós, não? O caminho de Deus leva diretamente para aquela plataforma que dá entrada na fornalha. Eu posso ver Sadraque, Mesaque e Abednego marchando para a morte, corajosamente. Eu posso ouvir Sadraque dizer: Abednego, você já orou? Já. Tudo bem, então. O que você faz é orar. Que arma tremenda, não? Você já orou hoje? Aleluia. Quando desceu os pés, pôs no chão, lá na sua cama, foi Jesus em primeiro lugar. Ainda deitada. Você tem certeza que está no caminho de Deus? Tem certeza? Ah, bom, então sim, Senhor. E Deus disse em sua palavra para nós não nos dobrarmos a ídolos. Agora, ídolos não quer dizer somente aquelas imagens de escultura que eles fazem. O profeta diz que você pode fazer muitas coisas de ídolo, ídolos. Até um carro se torna um ídolo. Uma casa, a mulher, o filho, a filha. E nós confundimos amor com idolatria. Mas nós não faremos isto. Não. Não faremos.
Agora, Deus é capaz de nos livrar desta fornalha ardente. Deus pode livrar você. Eu sei que, é claro que tem gente aqui passando, sofrendo aflição. Tem gente nos ouvindo pela internet. Está enfrentando aflição. E tem uma coisa, por causa da mensagem, por causa de se vestir com vergonha, com caráter, com pudor. Mas ele, se, preposição aí, ó. Mas se ele não livrar, não importa. Não vamos nos inclinar. Deus pode nos livrar, mas se Ele não livrar, de qualquer forma, nós não inclinamos. A gente está diante das circunstâncias, e as circunstâncias obrigam. Vamos no caminho provido por Deus. O caminho é essa prancha, e o fim do caminho é uma fogueira ardente. Vamos no caminho provido por Deus. Entrai pela porta estreita, porque a porta estreita, o caminho é espinhoso, que conduz à vida eterna. Larga a porta, e espaçoso é o caminho que conduz à perdição, ao inferno. A estrada larga. Eu posso ouvir alguém dizer: você tem certeza que está no seu caminho provido? Resposta do irmão Brana: sim, aleluia, sim, aleluia. Alguns dizem: bem, não pensou você que possivelmente todas estas pessoas poderiam estar certa em vez de você? Está formulando uma pergunta por pessoas incrédulas a seu respeito. Responde: não, não, Senhor. A Bíblia diz assim, e estamos com ela, diretamente para aquela plataforma foram eles. Que cena, que filme. Que é vivido pelo cristão em todas as eras e especialmente nesta. Que é a guerra psicológica, a guerra fria. Ele realmente matou aqueles homens que os trouxeram, os soldados que estavam levando ao aproximarem da fogueira com os rapazes. Eles morreram queimados. Que coisa, gente! Que fogo tremendo! Eles eram para se queimar juntos antes de entrar na fogueira. Ainda tiveram graça de entrar.
Eles já estavam quase para entrar. Todos eles que estavam levando-os morreram queimados. Deus não tinha dito uma palavra. Estava calado. O irmão Brana disse que quando ele estava lá, chorando, o estado de sua filhinha Sharon, bebê, com sua esposa, irmã Hope, morta lá no necrotério. Diz que Deus não quis falar com ele, fechou a cortina. Nós estamos livres disto? Nós estamos livres da cortina ser fechada? E Deus não querer falar com a gente? Mesmo você querendo falar com Ele? Não, não desanime. Não desanime, não, Senhor. Estamos, a Bíblia diz assim, e estamos com ela, diretamente para aquela plataforma foram eles. O calor apenas era o suficiente para queimá-los como queimou os soldados. Eles já estavam quase para entrar. Deus não tinha dado uma palavra. Eu gosto de repetir. Silêncio. Eles continuam andando no caminho provido. Foram bem à boca da fornalha, quase na hora que estavam prontos para entrar na fornalha ardente. Vocês sabem, eu tenho um quadro bem negro aqui em minha frente neste momento. Homens que tentam viver fiéis a Deus, andando no caminho provido por Deus, se preparando para serem queimados. Que quadro! Que quadro! Aí o Jó fica leproso, e Deus apenas assistindo. Um crítico alemão censurou irmão Brana por causa de Deus. Como pode esse Deus que o William Brana prega aí, orando pelo povo, curando aleijados e doentes, enquanto que ficou de braços cruzados, enquanto milhares dos cristãos morreram nas arenas, comidos por leões, queimados em fogueira, e ele de braços cruzados. Importante é que ele não via onde estava indo aquelas almas. Observem, todas as vezes que há algo acontecendo aqui embaixo, quando você vê alguma coisa acontecendo, há algo acontecendo lá em cima.
lá em cima um pouquinho e ver o que está acontecendo. Eu posso vê-lo ali de pé, e seu suntuoso manto a seu redor. Aleluia! Eu posso ver a primeira coisa vindo da direita, um enorme anjo chamado Miguel. Eles tinham um lá em cima, a seu lado, e dizer: Mestre, eu posso ouvi-lo correr até ali, em cima, ao seu lado, dizer: Mestre, eu posso vê-lo tirando sua espada e da proteção dela, assim, e dizer: Olhaste para Babilônia esta manhã? Há homens andando no caminho provido por Deus. Há mulheres andando no caminho provido por Deus. Há crianças, há jovens. Aleluia. Eu posso vê-lo se dispondo diante de Deus, de vir com sua espada e acabar com aquela brincadeira para os babilônicos. Há homens que estão desejando selar seu testemunho esta manhã. Nossos irmãos estão para serem queimados. Eu posso ouvi-lo dizer: deixe-me ir lá embaixo, falando com Deus. Eu mudarei o quadro. Eu creio que ele poderia ter feito isto. Eu creio que ele faria isso, Miguel. Eu posso ouvi-lo dizer: não. Não, não posso deixá-lo fazer isto. Miguel, você tem sido um anjo muito bom. Vá, coloque sua espada de volta, fique em posição de sentido ali. Aqui vem outro anjo. Ele é chamado Amargura. Amargura faz com que as águas fiquem amargas. Aqui vem ele e diz: Mestre, olha ali embaixo, eu tenho todo o controle das águas. Tu mudestes na destruição antediluviana, e eu lavei o mundo inteiro, todo, exceto Noé e seu povo. Ah! Agora ele disse: deixa-me descer lá, e eu lavarei a Babilônia fora do mapa. Eu posso ouvi-lo dizer: Amargura, você é capaz de fazer isso. Isso é certo. Mas eu não posso te deixar ir. É um grande trabalho. Isso tinha que ficar na Bíblia. Aleluia. Oh, eu posso vê-lo de pé assim. Eles estão para dar o último passo.
Eu posso vê-lo se levantar ali e dizer: vem aqui para um grande cúmulo de trovoada no além. Oh, que coisa! Ele o obedeceu. Eu posso vê-lo, ouvi-lo dizer: vento do leste, norte, oeste e sul, venham aqui e levem este cúmulo de trovoada. Eu vou dirigi-los como cavalos. Eu vou assentado neste cúmulo de trovoada esta manhã, como uma carruagem. Aleluia! Pelos seus filhos, eu vou até a Babilônia, eu mesmo. Eu vou até a esse mundo de hoje. Ele mesmo, é Ele mesmo. Aleluia! É Ele mesmo, é Ele. Você vai falar com Ele. Eu posso vê-lo estender a mão e segurar um relâmpago na forma de zigue-zague e num estrondo atravessando os céus assim, logo que deram seus últimos passos, andando no caminho provido por Deus, era a fornalha. E no momento que chegaram ali, ele passou pelo mar da vida e apanhou uma folha de palmeira. E ele estava de pé ali embaixo, banando a cinza deles. Aleluia! Ele sempre está ali. Quando o homem anda no caminho provido por Deus, sim, Senhor. Ele sempre está, Ele está ao seu lado quando você está orando. Aleluia. Venha orar. Você que pode. Assentado em pé, de joelhos, como sentir, lembrando, e você está do lado dele. Está fechado? A cortina fechou? A cortina fechou? Sabe, mesmo com a cortina fechada, ele exclamou: vai-te, Satanás. Deus deu, Deus levou. Vai-te. Mesmo com a cortina fechada, ele expulsou Satanás. Mesmo com você tendo a cortina fechada, você vence. Venceu a própria morte. Oh, Deus. A grandeza de Deus. No momento se torna tão pequena que cabe no seu coração. E é tão grande. E pode acabar com esse mundo, essa Babilônia,
em 6 segundos. Você está juntinha dele, está juntinho dele. Se tenho que vencer, tenho que lutar. Pastor Francisco Rodrigues de Melo, irmã Aide, Aide. Se tenho que vencer, tenho que lutar. Esforça-me a coragem, Senhor. Tenha fé em Deus. Tenha fé em Deus. E esses pedidos, então, todos serão respondidos. Ainda que na porta da fornalha, ou lá dentro da fornalha, você é de Deus, você é uma filha, você é um filho, você ama a Deus, você ama seu profeta, você ama sua irmã, você ama seu irmão. Sabe de uma coisa? Você ora com amor pelo seu inimigo, pelo seu, sua inimiga. Você ora com amor pelo seu filho, pela sua filha. Aleluia. Você ora pelos pedidos de oração. Seja forte e corajosa. Seja forte e corajoso. O quarto homem está ali dentro. O rei olhou e disse: como? Nós lançamos 3 na fornalha e eu vejo 4. É o Filho do Deus Altíssimo. É Ele, é Jesus. Banando nem a cinza. Pôde afetá-los. Aleluia, Jesus. Gabriel, Elohim, Miguel. E a força do Deus vivo. A fila da ceia. O encontro de pastores. Essa circunstância nos seus rins, na sua bexiga, no seu coração, no seu fígado, no seu estômago, e assim vamos dizer, em todo o seu corpo. Tenha coragem. Se tenho que vencer, tenho que lutar. Esforça a minha coragem, Senhor. Eu tenho tanta coragem para fazer o que é errado. Eu não tomo nem conhecimento. Eu faço. Por que não fazer o bem? Graças a Deus. Louvado seja Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo. Essas peças de roupa, esse livro de oração,
os tambores lá na capelinha, lá no recanto. Milhares de nomes lembra uma coisa, mesmo com a cortina fechada, ele venceu a Satanás. Jó venceu o diabo, leproso como estava. Censurado como estava, venceu. Você é mais do que vencedora, mais do que vencedor. Eu deixo por sua conta, por sua conta. A reunião está por sua conta, obreiro. A reunião está por sua conta, irmã. A reunião está por sua conta, irmão. Aí na sua casa, na igreja que está ligada através da internet. Mesmo com a cortina fechada, ele venceu a Satanás. Mesmo leproso, cada vez pior, e seus amigos o massacrando, apunhalando, ele venceu. Ele venceu a lepra. Tenha fé em Deus. Perdoe. Perdoe a quem te ofendeu. Caso contrário, o Pai que está nos céus não te perdoará também. Perdoe. Jesus disse assim: Ele é um Deus de perdão. Ele é um Deus de amor. Ele é um Deus que cura. Cura quem está na UTI. Irmão, sai desses tubos. Irmã, sai desses tubos. Em nome de Jesus Cristo. Tenha fé em Deus, gente. Fale a palavra da vitória. Você está na marcha da vitória. Encoraja. Sê tu uma bênção na sua casa, uma bênção para os seus filhos. A graça é mais do que a vida.
A graça nos salva, o sangue nos mantém limpos. Sublime graça do Senhor, que é um infeliz salvou. Sublime graça, sublime graça, sublime graça, sublime graça do
te esqueças nunca, mesmo com a cortina fechada, sem Deus, Deus não queria falar com ele, mesmo assim ele venceu o diabo. Aleluia! Venceu com a cortina fechada. Jó venceu com a cortina fechada. Aleluia! Eu venci, eu estou vencendo com a cortina fechada. Você está vencendo com a cortina fechada. Aleluia! Graças ao Senhor Jesus. Aleluia! Aleluia! O Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males dessa noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém. Amém. Assentai-vos. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento.